Bromberg's production proudly presents. Uma missão muito importante foi dada a uma equipe muito especial. Espiões especializados nas missões mais impossíveis do planeta foram recrutados dos locais mais longínquos do universo. Então, prepare-se, porque a partir de agora, você também vai fazer parte da missão. Double X. Missão Impossível 20. Netânia, Centro de Inteligência. E aí, tá tudo pronto? Tudo sim, Tom. Hoje vai ser legal, hein? Conectando o sistema. A missão de hoje é a Double X. Sim, todos prontos e conectados. Ótimo, eu vou começar pelo Harry. Harry, você conseguiu contato com o nosso alvo? Então, eu testei as velas do bolo uma, duas, três vezes, da direita e da esquerda, e nada aconteceu. Como? É duro falar isso pra você, Tom. Mas hoje o bolo, infelizmente, ele não terá as velas. Por favor, coloque o Mark na tela. Agora. Mark conectado. Ok, Mark. Fala comigo. Não tenho boas notícias, Tom. O que aconteceu com os balões? Por causa do show do Bruno Mars, esgotou todo o estoque de balões e de papel picado também. Tá dando tudo errado. Coloca a Nath na tela. Tom, desculpa, mas é... É o quê? Olha só, não vai ter brigadeiro também, porque o tio Bernardo tá num cruzeiro de navio e eu esqueci de pedir. E o Oscar e o Pedro? Não tem Guaraná. E a culpa foi dele. Putz, nossa última esperança então é o John. Fala, Tom. Eu preciso de uma boa notícia. Falei agora com o Wellington e ele disse que talvez consiga algo com o nosso alvo, mas você tem que mandar uma mensagem agora. Valeu? Não! E agora? Quem é o nosso alvo? Olha aí, carregando o holograma. Mas é a Xuxa. Mapa de localização na tela, agora. Pedido de vídeo pro Johnny. Disparado. Fazendo o download do vídeo. Conseguimos. Oi, Johnny, tudo bem? Aqui é a Xuxa. Eu tô aqui pra cantar pra você. Hoje vai ser uma festa, bolo e guaraná, muito doce pra você. E que você seja muito, mas muito feliz. Hoje e sempre. Te desejar o melhor na sua vida. Espero que a gente se encontre brevemente pra que eu possa te dar esses beijos todos, tá?